Bom, olá pessoal, bem-vindo, eu sou Dan Robson, de manada, seu likezinho, seu joinha aqui. Você tá procurando conteúdo Warframe aí pelo YouTube, pelo Google, na Yahoo, não sei o que tá procurando aí. Achou aqui, rapaz, dá um likezinho aqui, serve no canal, aperta o sininho, tem vídeo aqui todo dia, cara. É o seguinte, hoje eu vou mostrar aqui como fazer uma missão na Nightwave, que o pessoal se confunde um pouquinho, tá gente? No vídeo de mais da tarde, eu vou fazer o boss prateado, tá? Mas pra quem já conseguiu e já fez algumas coisas, né? Então se você já liberou o box prateado, né, que é o Império da Titânia, você já pode fazer isso direto, tá? E você já deve saber também, né? Mas aí, vamos relembrar para as pessoas que não sabem, né? Seguinte, se eu vim aqui, ó, nessa missão aqui, ó, vamos lá, da Nightwave, tá? O que ela tá pedindo aqui, ó? Ó lá. Guardião do Santuário, derrote um espectro do Bosque Prateado, tá? Então você fala, poxa, mas eu já fiz a missão, como eu vou matar ele novamente? Calma, dá pra fazer matar várias vezes, tem um prêmio no final, tá? Então é o seguinte, como você faz? A primeira coisa a fazer, gente, tá? Então, se você não fez a Bosque Prateado, não se preocupe, gente. Você vai ter um vídeo mais à tarde, eu vou estar explicando, eu vou estar gravando praticamente inteiro, né? É o seguinte, também assim, apótico, tá vendo? São três apóticos que você vai precisar, certo? Isso pra poder fazer lá, no caso, a Titânia. Mas como a gente vai só abrir um, pra mostrar como que é feito, tá? Pode ser qualquer um. Então, assim, eu vou pegar esse aqui, ó, que tem bastante, tá? Porque esse aqui vai pedir o quê, ó? Folha Noturna, Planta de Arro Lunar, tá vendo? A garra de Hulk, tá? E ó, outros pedem algumas coisas diferentes, ó, Lírio e tal, tá? Então, assim, vê qual que você tem, tá? E eu vou fazer depois o vídeo, esse vídeo da Titânia vai ser um pouquinho mais longo, porque eu preciso pegar essas coisas que estão faltando, né? E mostrar onde que pega, beleza? Então vamos lá agora mostrar onde que você vai ativar. Quem sabe, sabe aonde tem que ativar, mas quem não sabe, vai ter que saber agora. Vamos lá, é o seguinte, é na terra, tá gente? E é um lugar bem escondido. O que é mais fácil de fazer? Eu prefiro fazer sabotagem aqui, ó, na terra, vamos lá. Tem um canto da terra que é sabotagem, escavação não. Vamos pegar aqui a sabotagem. Aqui na sabotagem, eu vou aproveitar que eu tenho que achar defesa, captura. Vou pegar esse aqui, Fire Awake, não é esse aqui. Extermínio, assassinato, escavação, sabotagem, tá vendo? Tá, é que aparece o pesadelo aqui, mas é esse aqui, tá gente? Sabotagem aqui, ó. Tá? Vamos lá. No sabotagem, eu tenho como também achar como fala? Aqueles depósitos escondidos. Como é bem nos cantinhos, eu já vou aproveitar, se achar algum depósito, eu já acho também, tá? Talvez tenha um barulho do caminhão aí, gente, mas é do caminhão do lixo, tá? Não tem o que fazer, vai ser. Talvez nem apareça na live, mas vamos ver lá. Na live não, no vídeo. E lembrando, eu tô fazendo live de quarta e domingo, mais ou menos nesse período, né, gente? Aqui é o seguinte, peraí. Principal, gente. Que eu esqueci de um grande detalhe, que já era uma falha nossa. Você tem que colocar isso aqui nos seus consumíveis. É. Eu acho que deve estar, né? Mas deixa eu tirar essa dúvida, né? Porque nessa conta aqui, como é a minha conta antiga, né? Vamos ver se já tá aqui no consumíveis. Se não tiver. A gente já coloca aqui, ó, vamos ver. Não tava, tá? Então você vai vir aqui, ó, tá? Consumidos aqui. Ó lá, tá vendo? Apótico. Nossa, tem mais. Tem. Não, apótico, tá? Não, esse aqui, ó. Pera aí. Deixa eu for. Apóticos. Apóticos aí, tá vendo? Apóticos aqui, ó. Tá, vou colocar esse aqui, ó. Equipar. Beleza, equipar daqui, ó. Assim que eu abrir, habilitar lá, vai consumir um, tá? Deixa eu aproveitar e deixar um negocinho aqui, ó. Que eu estou sem o meu glifo. Beleza, vamos lá. Vou fazer a missão agora, professor. Chego lá na missão e procuro e não acho. E acho e não acho o negócio. Aqui, ouro, né? Não, aqui, né? Defesa, servante de sabotagem. Vamos lá. Bom, voltando aqui então. Eu vou fazer a missão de sabotagem normalmente, tá? Como sempre faço. E vou estar procurando o. Isso é um lugar bem no cantinho, você vai achar. Lá, você vai matar, você tem que escanear primeiro ele, tá? Pra depois matar. Senão o pessoal uma vez mata ele e escaneia a gente, tá? Não vai doer. Vamos apertar esse aqui. Estou com a minha cachorrinha, mas acho que será que vai matar ele? Acho que não. Deixa eu aproveitar que eu tô aqui, né? Já que eu tô aqui, não custa nada eu já vasculhar os cantinhos e tentar achar eu preciso, né? Vamos lá. Olha, eu tava passando batidos, viu? É que eu sei que é sabotagem, mas eu quero aproveitar se eu achar os containerzinhos. Tá aqui, né? Olha, eu já achei um, ó. Uhum. Já fica até mais bacaninha, né?
E eu vou aproveitar e escanear, gente. Isso aqui você escanear, quer ver, ó? Tá vendo aqui, ó? Tá vendo, ó? Aproveita e vai escaneando isso aqui também, né? Como é fraquinho, então já vou aproveitar e escaneando. O que eu achar no caminho aqui. Já deixo já pra... Aqui, ó. Aqui a missão tava pra baixo, tá vendo? Vambora aqui. Vamos lá. Você tem que fazer... Aqui a missão nem sempre tá no mesmo lugar, né? Deixa eu pôr aqui isso aqui. E mais à tarde, né, Lucas, no próximo vídeo, eu já vou fazer a missãozinha desde o começo, tá? Da Titânia. Porque a missãozinha é chata, você tem que escanear o negócio. Opa, assim, ah, tá aqui? Não, isso não era. Vamos lá, eu tô olhando aqui se tem uma... Opa. O que temos aqui? Eu não... Nada aqui, né? Não, não tem como ir pra lá, né? É, fui indo, o jogo foi me deixando ir. Né, não sei, vai que... Né, vai que cola, né? Aqui meus bichos são muito fraquinhos. Mas assim, por enquanto eu não vou fazer isso aqui, ó. Não sei, não é. Eu quero achar o cantinho lá. Vamos ver. Sempre fica nas beiras. Você tem que andar no mapa todo nos cantinhos, porque ela fica bem escondidinha. Mas já chega uma beiradinha aqui. E aí eu tenho que voltar lá, tá? Se não achar aqui. Opa. Vai, deixa eu entrar não. Pra cá. Por baixo. É por baixo? Aí eu vou fazendo assim pra não me perder, né? E vou sempre destruindo as coisas que tem no chão pra não ficar sobrando nada. Aqui já é outra parte. Deixa eu ver se aqui vai ser... Eu vou voltar lá, tá, gente? Eu tô só aqui procurando. Tô fazendo sentido no horário, né? Nossa, tem uma outra, se tinha outra aqui, mas eu vou... E você que tá acompanhando aí a série, né? Baby Frame, né? Então isso aqui seria assim, não é o Baby Frame aqui, tá, gente? Essa conta minha aqui é a normalzinha, tá? Aqui eu só tô só... Porque lá, mais tarde, vocês vão acompanhar no vídeo de tarde, né? De noite, praticamente. Tem alguma coisa aqui? Aqui, ó. Aí eu costumo deixar de destruir tudo isso aqui, porque quando eu voltar, por acaso, se eu entrar aqui novamente, eu sei que eu já limpei, né? Eu já cheguei a achar umas coisas bem interessantes nesse lugar escondido. Ah, tá aqui, ó. Ó, tem as pinhas pra escanear também. Mas aqui tem alguma coisa aqui que não... Tá, peguei já. Não, não tá aí. Pera aí. Aqui tem alguma coisa, me diz que tem alguma coisa pra cá, porque não tá... Tem um cano aqui, eu não vi nada por baixo. Mas não tem barulho, né? Deixa eu ver se tem algum... Não, eu destruí, não, tá ali, ó. Nossa, tem alguma coisa ali. Ah, já destruí, ó. É, o depósito tem um barulhinho, entendeu? Mas não é isso que a gente quer pegar. A gente quer pegar... Achar o pótico. O local, né, na verdade. Vamos pra baixo aqui... Tem lá no cantinho, né? Deixa eu não acabei não vindo aqui ainda. Deve ter coisa pra caramba aqui, ó, escondida. Aproveitando, vamos ter que achar o local, que é escondidinho, entendeu? Já aproveita e já... Opa, tem um lírio aqui, ó. Ó, quem precisa também, ó, depois, ó lá. O lírio... Ó, tá vendo? Aqui, ó. Lírio dragão noturno, tá? Já limpar aqui também. Agora tem que abrir vidro aqui. Okay. Aqui não tinha mais alguma coisa aqui? Eu não tinha percebido. Tem lá, ó, mas. É só depósito mesmo, não tem barulho nenhum. Okay. Nada aqui, só mesmo. Vamos embora já. É que tem um negócio aqui que é. Não é.
Ah, tá aí uma caixa, só uma caixa. Nada aqui, vamos lá. Porque assim, o depósito que a gente já... Eu fiz um vídeo sobre isso, tá? Eu tô aproveitando e já fazendo isso pra poder ver se eu acho alguma coisa dos depósitos, tá? Se eu passei batido por lá. Foi de lá que eu vim, né? É, aqui já tinha passado, nada aqui, beleza. Vou continuar meu sentido horário. Tá, vamos lá. Provavelmente eu devo estar voltando lá pro... É, vamos lá. Ele é um pouquinho chato de achar. Se você quiser em grupo, gente, vai ser mais fácil, tá? Em grupo vai ser mais tranquilo pra achar. Aqui fica uma entradinha bem... chatinha de achar, né? Tá, carinha de vidro aqui. Deixa eu fazer logo essa missão aqui nesse cantinho. Aí eu já me livro isso aqui. Aqui. Tá. Se você parar de falar, fica mais fácil conseguir ouvir o barulho. Vou pra aquele cantinho. Se eu precisar voltar, deixa eu marcar aqui. Que primeiro vou fazer aquela entradinha lá. Tem uma passagem aqui, ó. Foi? Ali? Tem mais lá. Esse aqui é da Nightwave, gente. Se você demorar um tempinho pra poder ver esse vídeo, tá mais engraçado. Tem daqui a um ano, né? Aqui tinha, você viu que ela tá matando ali o que não tem hoje, né? Nessa época aqui tinha, né? Acho que pra cá não tem mais nada aqui. Aquele campo ali, ó. Se eu procurar aqui, eu vim. Acho que não, aqui não passei, porque tem coisa no chão lá, deixa pra destruir. Eu vou destruir os containers aqui, ó. Porque aí se eu passar por aqui, eu sei que eu já... Vamos pra lá. O que temos aqui nesse cantinho? Já vim daqui, será? Ah, não, daqui que eu vim, ó. Tá vendo? Eu fiz o sentido... É, o horário, né? Eu posso voltar tudo já, porque agora já... Essa parte aqui eu não tenho. Certeza. Bem que tem um cantinho ali, né? Deixa eu ver uma coisa aqui, só pra tirar uma dúvida. Ó, uma coisinha branca aqui, né? Você viu que eu passei ali, ó? Ave Maria! Aqui, ó. Eu peguei e ainda pulei o negócio. Cachoeirinha aqui, não é nada, então vamos continuar lá. Beleza, tem um outro, uma coisa, peraí. Aí eu fui na dúvida aquilo lá, ó. Tá aqui na frente, ó. Só pra tirar a dúvida. Ah, esse aqui, ó. Vamos lá. Vamos voltar ali, continuar a nossa sabotagem em busca do. Do local lá do bosque prateado. Vamos lá, continuando aqui. E depois. Quando você fizer a missão, o bosque prateado vai ser mais fácil, porque ele vai te. Ele marca pra você fazer, entendeu? Aqui eu sei que não tinha nada, eu posso ir direto àquele ponto lá. Vou marcar aqui, ó, que é onde eu já fiz. Passagem pra cá. E a passagem, gente, é bem chatinha. Às vezes você fala assim, ah, não tem passagem. Tem. Deixa eu... Acho que é aqui, ó. Se eu não tiver me enganado, não, né? Não é, né? É. Ué. É aqui, ó. Ó lá. Achei, tá vendo? Vai, gente. É aqui, ó. Tá vendo? Beleza. O que você tem que fazer aqui, gente? Eu vou ter que escanear, né? Tá vendo isso aqui, ó? Vamos ver, ó. Ó lá. Ó lá, ó lá. Ugir o santuário, tá? Eu já vou até deixar isso aqui, ó. Pra escanear, tá? E vou clicar aqui, ó. Escaneei. Agora eu vou escanear ele, tá? Cadê? Tem algum canto aqui, ó. É a Sarin? Olha, ó. Eu escaneei, tá vendo? Depois que eu escanear ele, agora eu posso matar.
tá? Cadê ele? Ó, matei, tá? Se liga que teve um outro item identificado, tá? Ó, agora eu vou apertar aqui a letra P, certo? Ó, vocês vão perceber aqui, ó. Vamos ver aqui, ó. Tá vendo, ó? O item não identificado, tá vendo? Fora que eu peguei ali, ó. Tá? Tá? Vai ter o 2 que eu peguei, que eu fiz, né? Que é um, que é aquele depósito, né? Se eu achar o depósito, já completo. E aqui vocês já viram que eu já completei a missão, ó. Tá vendo, ó? Tá vendo, ó? Lá. Onde que tá? Ah, já mudou de lugar. Oxi, acabei com eles. Ah, tá. Onde foi parar isso aqui? Aqui, ó. Esse aqui eu já fiz, tá vendo? Derrote um espectro do boss prateado. Quando eu escaneei ele, né? Vê se escaneia, porque é ele que vai te dar o um mod. Se eu não me engano, acho que é um mod de aura. Não tenho certeza. Mas no finalzinho aqui a gente vai descobrir no vídeo, tá? E você viu, né, como a entradinha é, né? Ó. Você não dá nada, né? Fala assim, ah, onde que fica? Ó. Você viu, ó? Passei por esse ponto aqui. Nem nota não mostra no mapa. Agora eu vou só terminar aqui. Tá. Quero aproveitar. Será que eu acho um baú? Ó, ele é embaixo. Vamos lá, terminar isso aqui, ó. Quem sabe eu consigo encontrar outro baú, né? Opa! Tinha uma coisinha aqui, ó. Mas aqui, ó. Tá lá, não é. Vamos lá. Aqui. Quero aproveitar e ver se eu encontro, né? Nossa, eita, que eu pulei tudo torto ali. Bom, vamos seguir ali o nosso rumo. E aí eu vou fazer um lugar aí, vou marcar onde dropa as coisinhas, entendeu? O musgo, pra quem for fazer essas coisas. Deixa eu aproveitar que tá aqui, eu só quero ver se eu encontro outro depósito. Pra cá não é. Opa, mas não, ele não fica tão fácil assim, não. O depósito nunca fica no meio, fácil. Difícil. Vamos aqui, ó. Conto com a core, já jogo isso aqui no meio. Eu tinha, vamos procurar aqui, ó. Tem uma passagemzinha ali. Deixa eu ver. Quero por baixo por cima. Pra cá. Nada aqui, nada aqui. Deixa eu só deixar minhas correntes aqui, né? Aqui é o finalzinho, mas eu ia só aproveitar e ver se eu consigo encontrar. Quem sabe eu encontro os três? Falta uns 5 minutinhos ali, né? Não, 5 minutos não é. Vamos ver. Tem um aqui, parece que tem um barulho aqui embaixo, mas não era. Um baú também. Calma aqui, enquanto eu tô lá. A cor, isso é bom da cor, né? Eu tô lá procurando as coisas, viu, né? Tô de olho no, ali no, na porcentagem. Mas tá tranquilo ali. Tá, a corrente tem ali, ela vai. Completou ali, eu gosto de apertar aqui e dar uma conferida. Opa, cadê a estrelinha aqui? A gente gosta de estrelinha, né? Vamos. Não sei se ouviu um barulho. Não, não tinha. Às vezes eu tô falando um pouco menos que eu tenho um. Ah, ali ó, eu vi que eu vi um barulho estranho, já peguei, ó. Pronto. Peguei as três caixas, agora é só seguir, vamos embora. Tá? Tá vendo o finalzinho? Peguei as três caixas e mais outro item não identificado, né? Vamos lá, o que vamos recebeu lá. Extrair. Beleza? Vamos ver o que que veio, gente, ó. Ó, o que que veio? Da caixa, né? A gente pegou crédito, gerador de saúde e endo, certo? Questão dos depósitos. E o nosso espectro, né? Que a gente escaneou ele, né? A gente gastou um apótico. Deu isso aqui, ó, tá? Que é uma postura,
Melhor, postura. Beleza, gente? Essa aqui é a maneira correta de você estar fazendo, tá? E aí você vem aqui, ó, gente, ó. Depois eu vou fazer, vou deixar aqui depois, vou dar uma pesquisada. Pra, se você tiver mais, né? Apóticos, é, tem um acento, apóticos, tá? Esses são os três apóticos que existem, tá? Aí você tem aqui alguns itens que eu vou marcar aqui embaixo pra vocês, tá? Onde que farma isso? Né? Você viu que a folha de Jade é onde tem, né? Isso aqui lá na lua, tá? E outros que eu não vou ter que recordar. Aqui, ó, a pinha também é lá, né? E aí vamos fazendo, beleza, gente? Então deixa o likezinho, joinha. Isso aqui foi pra você que tá fazendo aqui a missão da Nightwave, tá? Lá do Bosque Prateado. Falou, pessoal. Um abraço pra todo mundo aí. E deixa o like. Valeu, pessoal. Até mais.